O Paraná está localizado na região sul do Brasil e tem como capital Curitiba. É um dos estados com maior diversidade étnica do país. São alemães, poloneses, índios, ucranianos, italianos, negros, japoneses, povos que ajudaram a construir o Paraná de hoje. Band, Enter e BMW Eventos apresentam diretamente de Maringá o concurso Miss Paraná 2014, evento que escolhe a representante do estado que concorre ao tradicional título de Miss Brasil. Começa agora o Miss Paraná 2014. Almirante Tamandaré, Evelyn Fernanda Perucci Santos. Andirá, Daiane Cristina Pereira. Apucarana, Júlia Carolina Vitorelli Luz. Arapongas, Juliana Greco.
Araruna, Lucimara de Lima Silva. Araucária, Priscila Mulon. Astorga, Bárbara Juliana de Melo Vitorelli. Balsa Nova, Leriane Mazon. Bandeirantes, Bárbara Alves Sequeto. Barbosa Ferraz, Kalinji de Souza César. Maiara Fabiana Peruzzi. Campina da Lagoa, Franciele Pereira Nunes. Campina Grande do Sul, Tainá Becker Stauffer. Campo Largo, Bruna Ferreira de Araújo. Campo Magro, Karine Moreira de Oliveira. Campo Mourão, Nayara Cristina Ambrósio. Carambeí, Natalie Colgard. Cia Morte, Thaís Antunes de Oliveira. Colombo, Mainara Andriele Matoso. Congonhinhas, Amanda Caroline Lima da Costa. Cruzeiro do Oeste, Thaís da Cruz Azevedo.
Curitiba, Rafaela Torres Santana. Dois Vizinhos, Joana Cecília Guzzo. Doutor Ulisses, Evelyn Henrique de Oliveira. Entre Rios do Oeste, Ionara Rafaela Ruber. Voz do Iguaçu, Iamemi Faisal Ibrahim. Francisco Beltrão, Amanda Sueli dos Santos. Goiuerê, Eliane da Silva Marinovski. Guaíra, Silmara Moreira dos Santos. Guarapuava, Maiara Larissa Strosky. Porã, Pamela Tiara Caires Paz. E Porã, Jéssica Araújo Almeida de Jesus. Itaipulândia, Taimara Moreira Rosa. Itaperuçu, Jéssica Carolina Secon. Jacarezinho, Thaís Silvério Pascoal. Juranda, Jaqueline Rodrigues Gabres. Londrina, Juliana Carnevale. Mamborê, Thalita Cristine Trento. Mandaguari, Bruna Marcello Corsini. Marechal Cândido Rondon, Jennifer Tailine Boroski.
Mar e Luz, Micaele de Oliveira. Maringá, Eloá Cristina de More. Matelândia, Caroline de Bastiani da Silva. Medianeira, Camila Stefanello. Missal, Ana Emília Dalla Barba Velter. Nova Esperança, Carolina Andressa dos Santos. Nova Santa Rosa, Daniele Juliana Modes. Palotina, Laura Roberta Formentini. Paranaguá, Aline da Conceição França. Paranavaí, Tainara Santana Gargantini. Daiane Nascimento. Piraí do Sul, Ana Clara Volman Saldanha. Ponta Grossa, Catherine Stricker. Porecatu, Laiana da Silva Souza. Presidente Castelo Branco, Débora Alves da Costa. Quatro Barras, Natasha Ribeiro dos Santos. Reserva do Iguaçu, Ana Carolina Boschetti. Rio Branco do Sul, Christian Engel Schurz. Rolândia, Ana Luísa Montanha Vansan.
Santa Fé, Suzane Dias da Silva. José dos Pinhais, Carolina Meiga. São Miguel do Iguaçu, Evelyn Cristina Primaz da Rosa. Sarandi, Jennifer Tayane Bompato. Tamarana, Eloíne Barbosa Duarte. Telêmaco Borba, Amanda Cristina Moura. Toledo, Larissa Machado da Silva. Ubiratã, Cioelen do Nascimento Hellstrom. Umuarama, Amanda Bopete Beloto. Vocês saberão agora quem detém o título de Miss Makeup, Miss Personalidade, Miss Silhouette, Miss Fotogenia, Miss Elegância, Miss Simpatia, Miss Bioestratos, que é o melhor cabelo. Abra aqui então, Miss Paraná, e nos ajude a trazer as 30 selecionadas.
Ao ver do júri técnico, são elas. Ordem totalmente aleatória, abrimos aqui e vamos ver. São 10. Primeiro grupo, depois mais 10, depois mais 10. Primeira selecionada, Miss Toledo, Larissa Machado da Silva, 18 anos. Segunda, Miss São Miguel do Iguaçu, Evelyn Cristina Primaz. Santa Fé, Suzane Dias da Silva. Marechal Cândido Rondon, Jennifer Tailin Boroski, 21 anos. Vem à frente também, você de Cambé, Maiara Fabiana Peruzzi. Balsa Nova, Lariane Mazon. Foz do Iguaçu, Iameme Faisal. Guaíra, Silmara Moreira dos Santos. Dois vizinhos, Joana Cecília Gusso. Tamarana, para completar o grupo de 10. Carambeí, Natalie Colgat. Iporã, Jéssica Araújo Almeida. Missal, Ana Emília Dalla Barba Velter. Jacarezinho, Thaís Silvério Pascoal. Barbosa Ferraz, Kelly de Souza César. Campo Mourão, Nayara Cristina Ambrosio. Sarandi, Jennifer Daiane Volpato. Cruzeiro do Oeste, Thaís da Cruz Azevedo. Medianeira, Camila Stefanello. Vem à frente, Londrina, Juliana Carnevale. Mamborê, Thalita Cristine Trento. Ponta Grossa, Catherine Stricker. Rio Branco do Sul, Christian Angel. Palotina, Laura Roberta. Curitiba, Rafaela Torres Santana. Paranavaí, Tainara Santana Gargantini. Astorga, Bárbara Juliana de Melo. Entre Rios do Oeste. Piraí do Sul, Ana Clara Volman Saldanha.
Você também participou de um concurso muito competitivo, eu estava lá também, lógico. E o que representou para você tudo esse ano, esses anos? Olha, participar do Miss Paraná, do Miss Brasil, foi uma honra muito grande. Foi algo assim que eu nunca vou esquecer para o resto da minha vida, acho que para a vida dos meus familiares, todos que sempre me acompanharam, né? Foi muito bom, muito gratificante. Na época era meu namorado que me acompanhou lá desde o Miss Medianeira, veio para o Miss Paraná, hoje é meu marido. Então, assim, foi uma fase muito boa, muito importante, uma fase de crescimento e que eu quero um dia ter uma filha e incentivar ela a participar, que eu acho maravilhoso. Para mim, o Miss Paraná significou muito, foi uma experiência incrível, que com certeza isso se reflete até hoje em minha vida. Eu estou extremamente ansiosa, estou nervosa por estar aqui hoje, relembrando todos os momentos maravilhosos que o Miss Paraná me proporcionou, e o Val e a família dele, que eu agradeço até hoje, família maravilhosa que vocês têm, e obrigada por tudo. Bom, Miss Paraná foi uma das experiências mais lindas da minha vida, onde eu vivi os momentos mais incríveis, conheci a família do Val, Elaine, as meninas, que é uma família maravilhosa. Eu agradeço pela oportunidade que Deus me deu e vocês também, pois eu pude conhecer um pouquinho mais de mim durante essa caminhada. Eu agradeço muito. O ano de Miss Paraná foi um ano muito intenso. Eu acho que todas as vivências como Miss, elas são muito fortes. E hoje uma pessoa vai ter a experiência de passar por isso durante um ano. Passa muito rápido. O Val sempre fala isso, mas a gente só acredita quando passa. E foi uma experiência excelente para a minha vida, para os meus familiares também. E é uma honra ter feito parte da família de vocês. Muito obrigada. Não só foi, como está sendo ainda, uma experiência para mim incrível, porque hoje eu fecho o ciclo, né, do Miss Paraná, passando minha coroa para minha sucessora. E assim, foi uma experiência que é indescritível. É muito intensa, não só o Miss Paraná, como o Miss Brasil, né, que todo mundo aqui passou. E a gente tem que ter garra, tem que ser você mesmo o tempo todo, né? E a gente acaba se descobrindo muito que a gente, nós somos pessoas fortes e que a gente tem que acreditar na gente também. E é isso. Quando vocês vieram para nossas casas e nós estivemos na casa de vocês, nós como assim tivemos a oportunidade de estar dentro de uma família. A Miss que não tem família, eu acho que o Evandro está aqui, ele pode confirmar isso. A Miss que não tem família, ela tem uma dificuldade um pouco a mais de chegar a atingir os seus objetivos. Porque se não é pela família, e tendo a família, nós cometemos algo ou algumas situações que a gente venha se arrepender. Então, por isso, eu estou de cabeça erguida ao lado de todas vocês. E eu fico muito feliz de vocês estarem de cabeça erguida também, porque é vocês que honram tudo aquilo que a cada uma de vocês eu falei em particular. Andando no bosque com você, em casa, vendo as suas coisas, abrindo sua mala e conversando de cada coisa. De você, das nossas viagens, de você dentro de um carro pequenininho, com os pés para fora, percorrendo as cidades todas. Então, cada um de vocês tem história. Quando nós entregamos o troféu ao Moacir Franco, aos Mamonas Assassinas, nunca esqueço disso. Então, nós temos uma história. Eu não sei que horas que esse livro vai se fechar, mas o que tem de página em branco para nós escrevermos juntos aí, é bastante coisa. Quero ver filhos. Quero ser avô postiço, né, amor? Só isso.
Astorga, Bárbara Juliana de Melo Vitorelli. Balsa Nova, Leriane Mazon. Barbosa Ferraz, Kalinji de Souza César. Cambé, Maiara Fabiana Peruzzi. Campo Mourão, Nayara Cristina Ambrósio. Carambeí, Nathalie Colgat. Cruzeiro do Oeste, Thaís da Cruz Azevedo. Curitiba, Rafaela Torres Santana. Dois Vizinhos, Joana Cecília Guzzo. Entre Rios do Oeste, Ionara Rafaela Hoover. Voz do Iguaçu, Iameme Faisal Ibrahim. Guaíra, Silmara Moreira dos Santos. Jéssica Araújo Almeida de Jesus. Jacarezinho, Thaís Silvério Pascoal. Londrina, Juliana Carnevale. Mamborê, Thalita Cristine Trento. Marechal Cândido Rondon, Jennifer Tailine Boroski. Maringá, Eloá Cristina Demore. Medianeira, Camila Stefanello. Missal, Ana Emília Dalla Barba Velter. Palotina, Laura Roberta Formentini. Paranavaí, Tainara Santana Gargantini. Piraí do Sul, Ana Clara Voman Saldanha. Ponta Grossa, Catherine Stricker. Rio Branco do Sul, Christian Engel Schurz.
Santa Fé, Suzane Dias da Silva. São Miguel do Iguaçu, Evelyn Cristina Primaz da Rosa. Sarandi, Jennifer Daiane Bompato. Tamarana, Eloíne Barbosa Duarte. Toledo, Larissa Machado da Silva. A primeira das 16 a ser anunciada foi Carambeí, Natália Colgar. Seguida de Astorga, Bárbara Juliana de Melo Vitorelli. Curitiba, Rafaela Torres Santana. Cruzeiro do Oeste, Thaís da Cruz Azevedo. Dois Vizinhos, Joana Cecília Guzzo. Mamborê, Thalita Cristine Trento. Maringá, Eloá Cristina Demore. Medianeira, Camila Stefanello. Palotina, Laura Roberta Formentini. Paranavaí, Tainara Santana Gargantini. Sarandi, Jennifer Daiane Volpato. Tamarana, Eloíne Barbosa Duarte. Rio Branco do Sul, Christian Angel Stewart. Londrina, Juliana Carnevale. Guaíra, Silmara Moreira dos Santos. E completando o grupo de 16, Foz do Iguaçu, Iameme Faisal Ibrahim. We were born ready, ready to be free, chasing every thrill we could see, with our eyes steady, waking to a dream, aching to be thrown in the ring. If nothing comes easy, as long as we're breathing, we'll go all the way or go home. We were born ready, wherever it leads, what we have is all we need. 'Cause if it's fast or slow, all I really know is I'm gonna enjoy the ride. And if it's hard, if it's fast or slow, all I really know is I'm gonna enjoy the ride, enjoy the ride. Never get enough, 'cause we're only here.
A primeira das 16 a ser anunciada foi Carambeí. Seguida de dois vizinhos, Joana Cecília Guzzo. Cruzeiro do Oeste, Thaís da Cruz Azevedo. Guaíra, Silmara Moreira dos Santos. Londrina, Juliana Carnevale. Mamborê, Thalita Cristina Trento. Medianeira, Camila Stefanello. Tamarana, Eloíne Barbosa Duarte. Maringá, Eloá Cristina Demore. Astorga, Bárbara Juliana de Melo Vitorelli. Finalistas são Cruzeiro do Oeste, Thaís da Cruz Azevedo, Carambeí, Nathalie Colga, Dois Vizinhos, Joana Cecília Guzzo, Guaíra, Silmara Moreira dos Santos, Tamarana, Eloíne Barbosa Duarte. Hoje encerro meu honroso período de reinado como Miss Paraná. Como não me emocionar ao relembrar de tudo que passei, que estou passando e que certamente levarei em minhas memórias pelo resto de minha vida. Agradeço aos que fizeram parte dessa história. A BMW Eventos, minha segunda família. Aos meus pais, pelos valores que me tornam cada dia melhor. Minha irmã, serena e companheira. Meus familiares que se enchem de orgulho quando o assunto é esse universo Miss. Aos amigos pelo apoio e incentivo e a todos aqueles que torceram por mim no Miss Brasil e souberam entender as minhas decisões. A frase que encerra é conhecida, mas que significa muito para todos os envolvidos nesse evento. Um sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só, mas um sonho que se sonha junto é realidade. Música.
Elaine Valba Rio Nuevo, diretores da BMW Eventos, foram responsáveis pela entrega dos símbolos dos títulos de segunda e primeira princesas, bem como os símbolos que sempre identificarão a Miss Paraná 2014. A terceira colocação e o título de segunda princesa foi entregue à representante de dois vizinhos, Joana Cecília Guzzo. E a segunda colocação e o título de primeira princesa foi entregue à representante de Tamarana, Eloíne Barbosa Duarte. E o título de Miss Paraná 2014, representante do estado do Paraná, rumo ao tradicional título de Miss Brasil, ficou com Nathalie Colgar, de Carambeí. Welcome to the final feature. My head is-